Vai, cuscuz. Ó. Oh. Oh. Minha sogra vai fazer cuscuz pra mim, que eu não sei fazer cuscuz. Tem que ser um cuscuz para gozar. Que duas? Pros dois, mulher. Eu... Não, voz. Diga. Pra Carla, é pra você. Pronto. Pra Carla. Ela disse as duas, tá vendo? Ela gosta de fazer graça, viu? Vai botar o lixo no mato, não sei onde é que bota, não. Bora, eu vou botar daqui a pouco. Porque aqui cada um tá se virando num estúdio, ninguém no apartamento, né? É. Ensinar o Luca a fazer cuscuz. E esse sapo? É. Botar sal. Vai armar direitinho, viu? Eita, menino, ok? Isso aí precisa botar a mão. Tem gente que mexe a massa com a colher. Mexe com a mão, leva a mão pra minha vaga, pra chamar o pequeno. Mulher! O cuscuz da minha sogra é bem molinho, bem gostoso. Então a gente colocou a massa do cuscuz, sal, água e tampa, que é pra poder crescer a massa. Abafar o cuscuz. Que é pra poder abafar o cuscuz. Vai deixar aqui por um tempo. Isso, Paulinho, arrasou. Cada um aqui botando a mão na massa lá do centro. Cada um fazendo a sua parte. A minha, por enquanto, é só comer o cuscuz com ovo. Enquanto a minha sogra tá fazendo o nosso cuscuz, eu vou lavando os pratos. Vai, pode lavar a faca, né? Mulher, vou lavar. Você tá reclamando? Eu nem comecei. Cuida bem de mim. Quem canta seus males espanta. E foi isso, tá? Porque ninguém vai dormir nosso sono. O que eu mais gosto de fazer de tudo em casa é lavar prato, sabia? Eu não gosto de varrer a casa. Eu gosto mais de lavar prato porque eu tenho alergia à poeira. Aí se eu varro a casa eu fico agoniado, gente. Mil vezes lavar prato, pode lavar o banheiro também. Pra mim o banheiro é a parte mais importante da casa, sem estar limpo. Se o banheiro estiver sujo é porque a casa tá suja. Cuida bem de mim. Então misture tudo dentro de... Olha, deixa a mãe de meu cuscuz aqui. Ah, só dá pra mim. Porque ninguém vai dormir nosso sono. Bom dia, que Deus abençoe a sua vida. Você seja muito feliz, muito abençoada, tá bom? Abençoada em todos os seus sonhos. Que Deus te guarde, te proteja. Mulher, tá bom, lavada. Eita, botou água do sal, tá bom. Não pode lavar, não. Eita, lavei o saleiro, se querido. Cuida bem de mim. Vamos! E não fique triste. Que Deus te quer te ver feliz, tá? Independente de qualquer coisa. Ele tem o melhor pra você. E tá dando certo hoje. Mas amanhã também não dá pra. Tô brincando. Amanhã já deu certo. Nada como um dia após o outro. Bora comer cuscuz. Deixamos 15 minutinhos abafado e agora colocamos o cuscuz na cuscuzeira e botar no fogo. Ó. Fica bem molinho, eu não gosto de cuscuz duro não, eu gosto daquele que desmancha na boca. O segredo é abafar ele antes de ir pro fogo. Nosso cuscuz está pronto, tá fofinho. Tá pronto para ir pro bucho agora, ó. Delícia. Eu pedi pra minha sogra fritar ovo pra mim,
Aí o que ela faz, olha. Ela botou os ovos. Vai queimar os ovos, a casca e tudo. Olha, já queimou, olha. Eita, meu Deus. Gosto de fazer graça. Gente, o que é que tem nessa panelinha embaixo? É água. É como se fosse um cuscuz a banho-maria, entendeu? A água embaixo e o cuscuz em cima. Na outra panelinha que eu mostrei. O peito tá juntona. Mulher, é o cuscuz. Na praia. Aí, ó, o dele aqui, que eu deixei, metade pra mim, metade pra ele. Um dá, tá vendo? Ó, isso aqui dá pra gente. Aí tá quente.